novamente juntos no plantão de respostas. Dona Nina, qual a proposta da vinda de Jesus à Terra? Bom, como a humanidade necessitava tanto de conhecer o Pai, Jesus veio com a tarefa de divulgado. Foi o comunicador da época. Então, ele veio à Terra para, como muitos acreditam, que ele veio para nos salvar. Absolutamente, ele veio para nos ensinar a amar. Então, foi esta a maneira como foi encarnar neste planeta tão difícil que ele foi a crucificação. Por quê? Porque era aquilo que ele podia dar com esse espírito generoso, amoroso, aceitou esta tarefa para que nós aprendêssemos. O grande comunicador de ontem, de hoje, e nós sabemos que continuará sendo de amanhã, porque nós somos alunos tão difíceis, tão endurecidos, que ela entra lentamente. A quem Jesus dirigiu sua mensagem? A todos, mas na época ele dirigiu a cada um segundo a sua necessidade. Por exemplo, Jesus falou do preconceito naquela época, há 2000 e tantos anos, quando ele fala da mulher samaritana, ele está falando do preconceito que havia entre os povos. Preconceito, ele continua hoje. Ele mandou a mensagem no templo, quando ele falava que não fizesse na casa do pai aquilo que estava fazendo um comércio. Ele mandou a mensagem aos sofredores, assim como quando ele fazia, entre aspas, os milagres. Ele mandou a mensagem àqueles que diziam que tivessem fé, porque com fé nós conseguiríamos muita coisa. Ele mandou a mensagem àqueles que estavam guerreando na época através das coisas tão pequenas, na ganância, no ódio, no dinheiro, no poder. Ele mandou mensagem a todos assim, como o seu evangelho a todos nós cabe. A convivência de Jesus com os apóstolos era harmoniosa? Ele os compreendia? Jesus compreendia a todos, mas eles não se compreendiam. Por quê? Porque Jesus foi escolhendo os apóstolos segundo aqueles que podiam dar a ele a contribuição na época. Ora, nem todos eram do mesmo nível cultural, do mesmo nível social, da mesma idade. Então, imagina hoje, se nós colocarmos uma pessoa mais ignorante com muito culto, se nós pusermos uma pessoa mais abonada, que tenha tido uma vida social melhor, com um rústico pescador, então vai ter muita dificuldade de socializar-se. A mesma coisa era na época. Ele entendia todos, mas nem todos o entendiam. Mas ele, com sua sabedoria, cada coisa que acontecia era um ensinamento para nós todos, de eterno. Até esse, socialização é isso. Nós hoje não temos socialização na política, não temos socialização na religião, não temos socialização entre as famílias, não temos socialização entre amigos e inimigos. Então, a lição era difícil e hoje ainda é. Verdadeiro sentido da mensagem de Jesus: amai-vos uns aos outros.
Amai-vos uns aos outros é respeitar-nos. Sem o respeito devido, não há amor. Se Jesus amava todos os apóstolos, ele tanto amou o mais ignorante como o mais sábio, o mais letrado quanto o analfabeto, o mais eloquente quanto o mais simples. Então, o amor é exatamente a socialização. É não queremos ser mais do que os outros por alguma coisa que nós tenhamos conquistado. E isso é tão precioso que nós vemos até no ensinamento entre pais e filhos. Quantas vezes o pai coloca o filho numa altura que ele não tem, porque ele quer que o filho dele seja o maior, melhor que o outro. Ou aquele que é impoluto, aquele que é o mais sábio, o mais inteligente. Então, socializar-se é amar-se. Mas como a gente ama pouco, esta socialização é muito pequena. Tudo para nós, nada para o outro. Não há, venha a nós, ao nosso reino. Não é venha a nós, ao vosso reino. O pessoal muitas vezes, inconsequentemente, recita o Pai Nosso. Venha a nós ao nosso reino. Assim não há socialização. A senhora acha que a mensagem de Jesus pode ou deve ser levada a qualquer sociedade ou existem aqueles que não têm condições de recebê-la? Depende como nós a levarmos. Se levarmos a mensagem de Jesus como trouxeram aqui no Brasil os jesuítas, querendo fazer que o índio aprendesse os ensinamentos de Jesus através da obrigação que o infeliz na época não podia compreender e de sofrimento, a mensagem de Jesus deve ser levada com caridade, com amor. Nós não podemos exigir que uma pessoa que não tenha respeito à vida respeite o seu semelhante. Se uma pessoa que se dedica ao vício se consome na vida, como ele pode respeitar o seu semelhante? Então, a mensagem de Jesus deve ser levada segundo o quê? Segundo aonde e mais sempre. Sempre que possível, mas que o fruto não pode ser realmente colhido numa árvore que não esteja boa, foi exatamente a parábola da figueira, quando Jesus mandou lançar-lhe ao fogo porque não dava frutos. Se você levar uma mensagem de Jesus, uma pessoa que não respeite a vida, ela não vai entender. Porque para ela, a vida é agora, já. Às vezes é um cálice de bebida, uma droga, um dinheiro, um prazer. Então, para quem é esta mensagem? Deve ser levada sempre, mas pensar que ela vai frutificar. Como se ela estiver num terreno bom? Não. Primeiro é preciso plantar o terreno. Plante-se o terreno. Plante-se a árvore e colheremos os frutos. Mas, se você não planejar o terreno, não plantar uma árvore boa, não vai ter bons frutos. Então, a mensagem de Jesus é isto. Plantemos a mensagem de Jesus num bom terreno. Qual estratégia se deve usar para sensibilizar pessoas refratárias às propostas cristãs? Bom, às vezes, muitas vezes fala mais alto o exemplo do que a palavra. Se eu falar muito bem e retoricamente tentar convencer e a pessoa levantar o meu currículo, ela não vai acreditar. Mas, exatamente, nós dando exemplo e falando, ela pode
frutificar. Então, se nós queremos que a mensagem frutifique, primeiro é o exemplo. Temos dificuldades em conviver com pessoas diferentes, com a diversidade cultural, racial, religiosa, política. O que falta para nos socializarmos em harmonia plenamente? Amor, a mensagem do Evangelho. Se nós pensarmos exatamente nesta condição de evolução, e isto a doutrina espírita ensina muito bem, nós não podemos exigir de uma pessoa que está encarnada agora que pense exatamente como nós. Jesus não exigiu. Nós vemos que ele conviveu até com o apóstolo que o traiu. Judas amava Jesus, mas era um amor diferente. Ele não conseguia exatamente. Ele queria o poder para Jesus. O poder. Jesus sabia que ele era ambicioso. E ele o amou. E ele o acolheu. Então, a mensagem realmente, às vezes, não frutifica a hora que queremos. Mas nós temos obrigação, sim, de divulgá-la. Dona Nena, do livro Saudação do Natal, livro de Francisco Cândido Xavier, e psicografado por Francisco Cândido Xavier, de autores diversos, eu vou ler uma mensagem de Maria Dolores, chamada Natal do Vencedor, e gostaria de, a cada trova, que a senhora pudesse fazer um comentário, porque tem muito a ver com o tema que estamos falando hoje. O homem plantou ódio, tenda em tenda. O ódio fez um conflito em graves crises, exterminando aldeias infelizes, sem ninguém que as preserve ou que as defenda. E hoje é diferente. Nós estamos atravessando uma guerra realmente terrível. E nós vemos que, às vezes, se você começar a dialogar entre as criaturas, as pessoas vão tomando partido e vai dizendo, este país tem razão. Não, o outro fez isto. Não, aquele defende. Até na terra onde ele nasceu está em guerra. Nós soubemos pelo noticiário que não vai se comemorar o Natal nesta terra onde ele escolheu para nascer. Não pode haver comemorações de Natal, porque está em guerra. E guerra por quê? Por um pedaço de terra. E que realmente é a terra que está consumindo tanta criança, tanto ancião, tanto jovem. Então, a dificuldade é essa, a compreensão do ser humano não está diferente. Chegam conquistadores, nova senda, ódio e guerra por todos os países. Vem a morte e lhes quebra as diretrizes, pondo um a um sob as cinzas da lenda. Esses conquistadores muitas vezes estão levando pessoal à guerra, mas eles estão salvos. Antigamente, as guerras, nas batalhas terrestres, o general, o conquistador ia na frente e muitas vezes eram os primeiros que morriam. Hoje nós vemos que as guerras atuais, eles estão fazendo guerra dentro dos palácios. A família está muito bem, obrigada. Agora, os outros estão se matando e se degladiando em favor destes conquistadores. Então, muitas vezes, a criatura está alimentando esta ambição por um pedaço de terra, que só a terra é boa quando nós estamos com os pés por cima dela. Debaixo dela, ela é igual para todos. Para o conquistador e para aquele que não é conquistador. Aquele que morreu,
e que for enterrado ou as cinzas jogadas à terra ou ao mar, a terra deixa de ser boa. Então, por que tanta briga por um pedaço de terra num planeta que é tão grande e que, segundo as leis do universo, ele também vai desaparecer como desapareceram outros planetas? Então, estão se matando estes conquistadores hoje, muito mais ignorantes ou iguais que no passado, muito ambiciosos iguais que no passado. Agora, levando os povos à ruína, à degradação, sem que se estude realmente o valor da vida. Natal, promessa e luz de longas eras. É Jesus renovando as primaveras do amor puro na terra jamais visto. Renovando as primaveras. Ano passa após ano. E nós vemos que a humanidade precisa tanto da sabedoria do Evangelho, tanto para valorizar a vida. Este Natal, valorizemos a vida. Por exemplo, valorizar um livro como este, de saudação de Natal, e outros que foram recebidos por espíritos tão evoluídos, vale muito mais que um tênis de grife. Vale muito mais do que uma bolsa cara. Vale muito mais do que um brinquedo. Mas estes natais de consumismo, que compre, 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 você precisa, muitas vezes, pegar esse dinheiro mal visto no roubo, na droga, no sexo conturbado, em tudo para adquirir valores inúteis. Vamos adquirir valores espirituais. Esses não morrem nunca, porque a vida continua. E nós vamos continuar vivendo no mundo espiritual. Dê um livro neste Natal. Ofereça alguma coisa. Não precisa ser uma pessoa totalmente espírita. A literatura espírita oferece a mensagem de Jesus a espíritas e não espíritas. Nós vimos nesta mensagem, Maria Dolores, fala em guerras, fala em dor, em sofrimento, Cornélio Pires, em socialização. Ofereça um livro, ajude a humanidade. Você está contribuindo neste Natal. Há um só vencedor ao nosso lado, tão vivo agora como no passado. O alto herói, nosso Senhor Jesus Cristo. Meu Deus, se nós pudermos ter no lar nosso Senhor Jesus Cristo este ano, façamos isso com o coração. A mensagem de Jesus é tão sublime. Comemoremos o Natal com muita oração. Mas cuidado, não fazer como muitos povos oram 6, 7 vezes por dia e matam assim que se aprover a oportunidade. E muitas vezes pessoas matam e roubam fazendo o sinal da cruz. Não. Você comemore o Natal amando e repartindo. Assim nós poderemos ser mais felizes aqui e no mundo espiritual. Até a próxima semana, se Deus quiser.